quando perdemos o contato com esses seres. O amplo contato dos seres da natureza, ou enteais, com a humanidade, pertence a um passado muito anterior ao que chamamos de civilizações antigas. Somente no decorrer dos últimos 7 mil anos é que foi aniquilado totalmente o verdadeiro conhecimento que tínhamos sobre a atuação dos enteais. Quase imperceptivelmente se alteravam por toda parte os cultos e foram colocados quadros e estátuas nos locais de veneração dos enteais, com a única finalidade de turvar e destruir a imagem dos grandes enteais que os seres humanos conservavam em seus corações. Considerando que estamos como espíritos na Terra há muito mais tempo do que 7 mil anos, o conhecimento desses enteais está latente em nosso espírito. Isso torna o tema fascinante e intrigante. Recentemente, a ciência concluiu que as condições necessárias para o desenvolvimento de vida humana em um planeta são tão complexas que este acontecimento, em qualquer planeta do universo, é um evento extraordinário e improvável. E, no entanto, estamos aqui. E nosso lar, além de belo, tem sido pródigo em tudo o que necessitamos, de maneira ininterrupta pelos últimos 3 milhões de anos. Luz, água, calor, oxigênio, alimento. Permanece incompreensível o fato de suporem que os maravilhosos mundos da natureza se tenham originado do nada, sem a cooperação de mãos ativas. Na Terra, ninguém esperará que um pedaço de pão, uma vestimenta ou uma residência, tão necessários à vida na matéria grosseira, surjam do nada sem a colaboração humana. Tudo o que existe dentro, na superfície e acima da Terra, acontece por obra e interferência dos seres elementares, os enteais, os seres humanos. Se afastaram da natureza e de todos os enteais que o cercam com carinho e amor. A criatura humana se esqueceu de que é apenas hóspede nesta terra.